tudo beleza tudo bem com vocês tudo bem a partir de agora o jornal André Mourinho jornal cheio de notícias até o fim edição de segunda-feira dia 12 de outubro de 2020 e terça-feira 13 de outubro de 2020 vamos às manchetes Carlos Luiza Fontes modelo encontrado no Cantagalo segue em acompanhamento clínico ex volta a atacá-la veia dois relogios, nova tarifa tá da linha amarela mas diverge enquanto ao uso do lucro o país das oportunidades perdidas na coluna um olhar rio. dentro das notícias de rotina do JA, né? romeiro morre após ser atropelado na via do Dória diz ter sido indignado por Marco Aurélio, ministro Marco Aurélio da FDF, né?, ter, li ter liberado o criminoso do PCC. Rio Montreux Jazz Festival terá conteúdo online gratuito. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia. Com um a menos, Botafogo segura a vantagem construída no primeiro tempo e vence tem seu Esporte Recife. Var marca pênalti, Nini converte Fluminense derrota o Bahia no Maracanã. Mal César sobre o um Xingu. não é técnico, é um cara totalmente obsoleto. <laughs> Grande prêmio de Fell. Hamilton vence e iguala recorde de vitórias de Schumacher na Fórmula 1. 2. A caminho do Corinthians, Wagner Mancini, como um mico aos jogadores, saída do Atlético Goianiense em jantar. Campelo foge de perguntas sobre o Filipão e vê a escolha no do novo treinador Vasco caminhando bem. Na Coluna o humorista Dani Calabresa confessa ser uma pessoa mal-humorada. Como um diria o Raul para quem não sentiu o chapéu? <laughs> Na... A Fazenda. Luísa Ambiel critica Jojo Todinho com Raíssa. Com Raíssa. Ah, mesmo bom, né? A ator descobre tumor e não se apresenta, e não se apresenta em danças famosas. Cau é Pena é o grande campeão do The Voice Guess. Melo Lisboa após completamente nua em ensaio fotográfico. Marcela é vítima de golpe no WhatsApp. Luisa Souza sensualiza de calcinha fio dental e sombrero. Sapequinha, mostra se poder. Sapequinha, lashes e corpão em selfie de biquíni fio Entenda polêmica envolvendo a gravidez de Virgínia. Virgínia. Virginia Fonseca, né? Namorada do cantor Zé Felipe, o filho do cantor Leonardo. Um dos filhos do Leonardo. Modelo nega ter sido pivô da separação de Gustavo Lima e você. Ah, não, não, De Gustavo Lima e Andressa Suíta. Na coluna no WhatsApp, hashtag verificamos cruz usada por Papa Francisco não tem relação com comunidade LGBTQIA. é mais. E ainda, hashtag Verificamos. Sem provas, denúncia de fraude nas eleições de 2018 foi analisada e rechaçada pelo PSE. E ainda, hashtag verificamos é falso que Bill Gates não permitiu a vacinação dos próprios filhos. No destaque bizarro, Bebê é resgatada após mãe prendê-la por cinco meses em armário. Valeu! E a última do J.A., uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal do começa agora. Música Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor, uma pessoa que passa para seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade, esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu tô falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte. Tudo o que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem, quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. Na dúvida, não compartilhe. Sabe aquela notícia que você recebeu no grupo da família e ficou na dúvida se era verdade ou não? Pois é, a desinformação pode vir de todos os lados, mesmo de uma pessoa querida. Sempre desconfie de tudo que receber no celular e nas redes sociais. E também daquelas coisas que chegam pela internet e parecem estranhas demais para ser verdade. Você é responsável por tudo que compartilha. A melhor maneira de combater a desinformação é dividir com outras pessoas apenas o que é verdade. A informação falsa se alimenta dos compartilhamentos irresponsáveis. Se ninguém passa uma notícia duvidosa adiante, ela vai perdendo a força até morrer. Lembre-se, cabe a você decidir o que vai ou não compartilhar. Não seja mais um. Quebre correntes. E você aí, é você mesmo que está me assistindo, já deu seu like bem gostoso? Não cara, dê, dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí ó: Canal André Morim. O canal cheio de vídeos até a fim, certo? Canal André Morim. Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? <laughs> ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Morim. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andraman. Tá bom? E agora as notícias. Caso Heloísa Fontes, o modelo encontrada no Cantagalo, segue em acompanhamento clínico. Eis, volta a atacá-la. Amigo da família da modelo Alagoana, nega que outro parceiro dela possa ter influenciado a jovem. Após cinco dias de ser encontrada na comunidade do Cantagalo, na zona sul do Rio, a modelo Alagoana Heloísa Fontes, 26 anos, segue internada no Instituto Municipal Felipe Pinel na Urca. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a modelo segue em acompanhamento e sem previsão de alta até a noite deste domingo. Pela manhã, o ex-marido da jovem, a modelo russa, ou o modelo russo, Vivian Birli Birliano, mais conhecido como André Birliano, voltou a atacá-la. Nem eu, nem a família, nem os doutores, as drogas ou a indústria vai poder ajudar pessoas destrutíveis assim. Você não tem noção de quanta grana essa menina fez e queimou sozinha com a loucura dela. Nenhum centavo para a criança filha do casal nenhuma ligação, nenhuma presença na justiça, nada tudo isso é um grande pagamento de Deus uma bonita história de karma disse André ao jornal Dia Ainda de acordo com Birliano, um ex-namorado de heloísa pode ter influenciado no comportamento da jovem. Quando ela estava com ele usava drogas acusa ele. Todo mundo disse que ela tinha namorado na Barra da Tijuca, mas ninguém fala que é um policial civil. Ele quem deixou essa mulher na rua e na miséria, acrescenta Birliano, inconformado. O modelo produtor russo e Heloísa são pais de uma menina de 7 anos. Quando se trata do lado materno da ex, Birlianu a classifica como um desastre, diz. Segundo o produtor russo, a última vez que a mãe viu a filha foi há, 7, foi há 6 anos. Seu pai solteiro desde então. Nenhum centavo, brinquedo, o presente ela enviou. Mas ela tem dinheiro para craque e cocaína na favela. Muito chocante. Ela nunca mais chegará perto da minha filha, promete ele. Um amigo da Lagoana, que preferiu não se identificar, rebateu as acusações de André sobre o envolvimento da jovem com o policial ter influenciado nas atitudes dela. Ela fala o que ele quiser, mas ele não sabe de nada e está falando mentira. Ela rompeu com o namorado em agosto, e ele inclusive foi quem esteve com ela no pneu antes de ir para Uberlândia. Pelo contrário, o André, que era agressivo e a tratava mal, completou. Veia dois elogia nova tarifa da linha amarela, mas divergem quanto ao uso do lucro. Parlamentares acompanharam o embolho da via desde o começo das discussões em outubro de 2019. Após anúncio de nova tarifa para a linha amarela, em valor de R$ 4,00 e R$ 5,00, anunciado pela Prefeitura do Rio, veadores envolvidos nas discussões sobre a gestão da via dividem opiniões sobre o novo valor, bem abaixo dos R$ 15,00, apresentados antes pela LAMPSA. O vereador Felipe Michel do Progressistas, integrante da bancada governista, adiantou ainda que a tarifa deve ser de R$ 4,30 em sentido único. Estamos muito otimistas em relação à decisão que será tomada em Brasília no próximo dia 21. A intenção do prefeito é deixar a vida, ou melhor, deixar a via sem cobrança até o fim do ano. O legislativo está acompanhando todo o processo e continua a favor da manutenção da encampação pela prefeitura, afirma Michel. Desde o começo do seu mandato na Câmara dos Vereadores, mobilizou-se em favor da redução tarifária na via, ainda sob a gestão da Lança, na é, à época. Já Fernando William, do PDT, vereador que presidiu a CPI da linha amarela em outubro de 2019, Acredita que, apesar do baixo valor, o ideal seria que fosse interrompida a cobrança de pedágio na via. Ele critica, entretanto, a queda na arrecadação de ISS e como a Prefeitura vai lidar com a ausência da verba. Quando a Lança deixa de administrar o pedágio, a Prefeitura deixa de arrecadar em ISS algo em torno de 20 milhões de reais e teria que gastar entre 5 milhões e 10 milhões de reais para manter a linha amarela no padrão que a antes, destaca o vereador. Para ele, a maior preocupação é com a qualidade da via, que deverá ser mantida para garantir o melhor acesso à população. O William ressalta ainda que o valor de R$ 4,00 é mais do que o suficiente para arcar com a manutenção da via e, e também poderá ser direcionado ao Previo Rio, Sistema Previdenciário da Prefeitura. O estudo de nova cobrança na linha amarela começou em 28 de setembro, quando a Prefeitura, por meio da Secretaria Municipal de Transportes, SMTR, Criou uma comissão gestora de encampação da Via para coordenar a retomada da administração pelo governo municipal. Em nota, a SMTR afirma que quer manter o binômio Qualidade dos Serviços e Economicidade e delimitar as atividades desempenhadas por cada unidade. Ainda foi criado um comitê executivo que atua na linha amarela desde 2 de outubro. Disputa da Justiça. As disputas judiciais começaram em outubro de 2019, quando o prefeito Marcelo Crivel, do Republicanos, Decidiu rescindir o contrato com a LAMSA e encampar a linha amarela. A Justiça do Rio devolveu a administração à concessionária após investidas da Prefeitura do Rio, até que o governo municipal entrou com a ação no Superior Tribunal de Justiça. E em setembro deste ano, o presidente do órgão, o ministro Humberto Martins, derrubou as três liminares que mantinham a gestão com a LAMSA e voltou para as mãos do governo municipal. No começo de outubro, a LAMSA recorreu da decisão do ministro e o caso foi para o Superior Tribunal Federal (STF), mas o pedido foi rejeitado pelo presidente da casa, o ministro Luiz Fux, em 9 de outubro. O país das oportunidades perdidas. Na coluna olhar sobre o Rio, com o Nuno Vasconcelos, enquanto outras regiões do país se mobilizam para atrair investimentos. O Rio continua criando dificuldades para quem pretende investir e gerar empregos no estado. Um dos aspectos mais tristes da crise que vem afetando o Rio de Janeiro é a falta de articulação política que tem feito a cidade e o estado perderem oportunidades de ouro para atrair os investimentos capazes de ajudar a superar a crise. Em outras regiões, os políticos podem até divergir diante dos temas mais gerais. Podem ser contra ou a favor do presidente Jair Bolsonaro, podem gostar ou não da maneira com que o governador administra o estado. Mas, mas quando se trata de defender os interesses econômicos, de criar políticas de estímulo à geração de emprego e renda em seus estados, eles superam as divergências e se unem como lobos ferozes dispostos a defender sua alcateia. Não há nada de depreciativo nessa ocupação, pelo contrário. O que isso pretende mostrar é que quando se trata de defender algo que para eles é essencial, os lobos que até ontem brigavam entre si costumam se unir em defesa do interesse comum. Digo isso a propósito de algo que acontece em diversas partes do país. É impressionante como em nome do objetivo de atrair investimentos para as suas regiões, as forças locais sempre se entendem e se mobilizam para tornar o ambiente atrativo para os empreendedores. Surge nessa hora um movimento de diferentes órgãos da administração que passam a trabalhar integrados para implantar as redes de eletricidade, construir rodovias... Adotar medidas de proteção ambiental e executar obras de saneamento. Todos passam a fazer força na mesma direção, sempre com a finalidade de criar um ambiente favorável ao empresário que pretendia gerar empregos e recolher impostos na região. É extremamente o oposto do que se vê no Rio. Qualquer pessoa que surge com um projeto de negócio por aqui se depara com tantas restrições e exigências que dificilmente tem ânimo para persistir. E quando existem os empregos que poderiam ser criados para o Fluminense acabam indo para outro lugar. Com um chapéu alheio, O que chamou minha, minha atenção para essa realidade foi a articulação iniciada há meses atrás pela bancada de Goiás no Senado, que na terça-feira passada conseguiu prorrogar até o ano de 2025 os incentivos fiscais concedidos aos montadores de automóveis instalados nas regiões Centro-Oeste, Norte e Nordeste. A medida prevista pela medida provisória 987, que foi transformada em lei isenta de IPI, os projetos antigos e que vieram a ser implantados na região nesse período, estendendo por mais cinco anos o benefício que o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva concedeu às empresas do setor automobilístico que se instalassem na região. Essa é uma questão complexa. Até por se tratar de um caso de caridade. Feita com o um chapéu alheio, a isenção na prática significa que o contribuinte de outras regiões em dificuldade, como é o caso do Rio, acaba financiando eternamente projetos que geram benefícios em outros lugares. Os efeitos desse tipo de medida devem, claro, ser debatidos em outros, ser debatidos em profundidade. Mas o que se pretende abordar aqui é um outro aspecto: a atitude dos políticos. Em nome do desenvolvimento de seus estados, eles superam suas divergências e juntos encontram uma maneira de gerar benefícios para as empresas locais por mais que isso pareça injusto, o certo é que eu agir dessa forma e age, os senadores dessas regiões estão apenas cumprindo o papel reservado a eles na divisão de responsabilidades do poder legislativo federal, numa descrição superficial das atribuições parlamentares, pode-se dizer que enquanto os deputados são eleitos para defender os interesses dos cidadãos aos senadores, cabe defender os interesses das unidades federativas que representam Antes de criticar os representantes de Goiás por pensar primeiro nos interesses de seus estados, seria bom pensar no que aconteceria se os senadores do Rio tivessem esse mesmo tipo de coesão. Seria ótimo se, diante dos interesses do Estado, os três representantes da bancada, ao invés de bater cabeça em torno de suas posições políticas, passassem a falar a mesma língua e a caminhar na mesma direção. O benefício para a população seria enorme. Tapete Vermelho de todos os estados do Brasil, poucos reúnem, como o Rio de Janeiro, condições tão favoráveis para atrair investimentos. Em primeiro lugar, a localização é estratégica, além de ser ele próprio um dos principais centros de consumo do país. O Rio está rodeado por outros estados centrais do ponto de vista econômico. Isso, por si só, já é uma grande vantagem, mas há outras. O Estado dispõe de terrenos apropriados para projetos, não apenas em óleo e gás, mas em diversas áreas industriais. Conta com áreas vocacionadas para o turismo e tem uma experiência reconhecida em negócios relacionados com o prazer e o entretenimento. Dispõe de mão de obra treinada e, neste momento, pouco aproveitada, em razão da retratação da economia. O que falta? Entre as carências do Estado, chama atenção a falta de percepção que, por mais favoráveis que sejam as condições do Rio, elas são insuficientes para, si só, atrair empresários que, hoje, procuram lugares para implantar seus empreendimentos. Ninguém mais tem o um direito de imaginar que o Rio, pelo fato de ser o Rio, leva vantagem na disputa da preferência dos investidores, com regiões que estendem o tapete vermelho para os projetos sérios e viáveis. Cabe aos políticos locais, sobretudo a bancada, dos, a bancada no Senado, levantar a bandeira dos interesses do Rio e criar as condições para atrair investimentos. Do contrário, a economia continuará se definhando e os cidadãos lamentam as oportunidades perdidas. Romeu morre após ser atropelado na, na, na Via Dutra. José Cisne Alarcão, de 48 anos, caminhava com a esposa para pagar promessa pela construção da casa própria. O motorista fugiu e não prestou socorro. A caminha já parecida para pagar uma promessa, o Romeu José Cisne Alarcão, de 48 anos, morreu atropelado na Via Dutra, em Manhangaba, na madrugada deste domingo, dia 11. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, ele foi atropelado por um carro e arrastado por cerca de 40 metros, e o motorista fugiu sem prestar socorro. José Sisney trabalhava como um cortador de eucalipto e deixou dois filhos. O enterro está marcado para as quatro horas da tarde, no cemitério municipal de Tabaté. José tinha saído da cidade de Tabaté com sua esposa. O acidente aconteceu por volta da meia-noite, no quilômetro 84, depois do pedágio de Moreira César. Sisney estava no acostamento da estrada, quando foi atingido por um carro. O corpo foi arremessado para cerca de 40 metros do local do acidente e a esposa de José caiu com o impacto, mas não ficou ferida. O grupo de Romeus que estavam junto com o casal pediu resgate, porém o homem não resistiu e faleceu no local. O motorista do carro fugiu sem prestar socorro e o caso foi registrado na polícia civil que investiga o caso. Segundo disse a cunhada no, é, do Romeu, Renato Oliveira, ao portal G1... O acidente aconteceu pouco após a saída do casal. Eles faziam rumaria para a Aparecida todos os anos e este ano pagariam uma promessa pela construção da casa própria. O casal começaria a mudança para a nova casa na segunda-feira, dia 12. Eles estavam há três anos construindo essa casa. O imóvel tinha tudo o que eles queriam. Juntaram tudo o que eles podiam para fazer a casa dos sonhos deles. E isso aconteceu. Estamos todos em estado de choque afirmou a cunhada de José ao portal. Dória diz ter se indignado por Marco Aélio ter liberado o criminoso do PCC. A liminar de Marco Aélio foi revertida pelo presidente da corte, Luiz Fux, que suspendeu a soltura do traficante. O governador de São Paulo, João Dória, do PSDB. Voltou a dizer que ficou indignado com a decisão do ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Marco Aurélio de Mello, de soltar o traficante André de Oliveira Macedo, André do Rep, um dos chefes do primeiro comando da capital, PCC. A liminar de Marco Aurélio foi revertida pelo presidente da corte, Luiz Fux, que suspendeu a soltura do traficante. Após a suspensão de Fux, Dória anunciou uma força-tarefa da Polícia de São Paulo para capturar André do Rep, mas ele ainda está foragido. Não... Não sou juíza. Sou um brasileiro e indignado com a sua atitude de colocar criminoso em liberdade. Lugar de bandido é na cadeia, disse Dória. Mais cedo, Marco Aélio defendeu ao Estado que sua decisão foi tomada de forma vinculada à lei. Segundo o vice-decano, a decisão foi baseada no pacote anticrime, que inseriu no artigo 316 do Código de Processo Penal, regra limitando a prisão preventiva a 90 dias, podendo ser renovada sob pena de se mostrar ilegal. Rio Montreux Jazz Festival terá conteúdo online gratuito. O festival traz um elenco formado por artistas nacionais como Milton Nascimento, João Donato e Amandu Costa. A segunda edição do Rio Montreux Jazz Festival acontece entre os dias 23 e 25 deste mês, em formato trinésito para o evento, com todo o conteúdo transmitido gratuitamente pela internet. O festival tem apoio do Ministério do Turismo e patrocínio da Mastercard. Visando fomentar os mercados de música e entretenimento do país, o festival traz um elenco formado por artistas nacionais, entre cantores, compositores e instrumentistas como Milton Nascimento, João Donato e Armando Costa, além de nomes internacionais do jazz e da world music, com a diva da soul music, Macy Gray. O objetivo do evento é promover a democratização do acesso ao jazz e à música instrumental. O festival pretende conectar conectar diferentes lugares por meio da música a partir das apresentações que acontecerão diretamente de Los Angeles Nova York ou New York né e do Brasil nos estados do Rio de Janeiro e Minas Gerais em solo nacional a maioria das performances ocorrerá em um palco montado no hotel Fairmont Copacabana na zona sul do Rio de onde serão revelados não só os talentos dos artistas brasileiros para o mundo mas também as belezas da capital fluminense faz também parte da programação uma apresentação mais intimista feita na casa de meu nascimento, Bituca, em Minas Gerais. Os shows poderão ser vistos no canal do YouTube do festival. Programação Serão 23 shows inéditos. Além do Bituca, estão confirmados Toquinho, João Donato, Amanda Costa, Hamilton de Holanda, Amaro Freitas e Roberto Menescal, entre outros. Já o time de artistas internacionais traz atrações como Macy Gray, Chris Scott, Anna Cohen, Carlsen Holland e Stanley Jordan. O cartaz do Rio Montreux Jazz Festival é assinado este ano pelo artista plástico Vic Muniz, que teve carta branca no processo criativo, segundo o padrão ou seguindo o padrão do Festival da Suíça. Nesta edição, os instrumentos ganharam cores e formas lúdicas e foram desenvolvidos por crianças da Escola Vidigal, em São Conrado, na zona sul da capital do Rio de Janeiro, sob a supervisão de Vic Muniz. A música instrumental latina, até o um encontro inédito das tecladistas Bianca Gismonte e Cláudia Castelo Branco, com a percussionista Lan Lan, que é a esposa né, da, da atriz Nana Costa. O festival traz também a Big Band Jazz Men, uma das maiores orquestras do mundo, composta apenas por mulheres. A artista Annette Cohen, clarinetista israelense e uma das responsáveis por popularizar o show brasileiro no mundo. Também faz parte do elenco que conta ainda com Luísa Mitre Quinteto, comandando pela pianista, compositora e arranjadora Luísa Mitre. Nesta segunda edição do festival, o público poderá acompanhar artistas de diferentes gerações tocando lado a lado. Destaque para os guitarristas Stanley Jordan e Diego Figueiredo, que vêm de uma turnê em dupla por Estados Unidos e Europa com ingressos esgotados e sucesso de crítica. Ou o jovem talento Amaro Freitas, e se apresentará pela primeira vez em companhia do bandolinista brasileiro mais respeitado no mundo, Hamilton de Holanda. Já o violinista brasileiro, destaque do violão de sete cordas, e amando Costa, retorna ao festival para um show instrumental com Toquinho, grande nome da música nacional, com mais de 55 anos de carreira e mais de 500 composições e 90 discos gravados. Robert Menescal e Marcos Vale, um, é, dois dos criadores da Bossa Nova, vão proporcionar ao público uma viagem pelo melhor da música instrumental nacional. Homenagens. De acordo com a informação da Assessoria de Imprensa do Rio, Montreux Jazz Festival, terão destaque também durante o evento as homenagens a grandes nomes da música brasileira. Na atração, os sonhos não envelhecem o Coral Sin Harlem, um dos maiores gospel americanos, se junta Maria Gadu e Samuel Rosa para uma visita à obra de meu nascimento, com participação do próprio compositor. Já na atração Viva Gonzagão, os jovens instrumentistas brasileiros Pipoquinha e Mestrinho se unem a Marcos Suzano pela primeira vez para exaltar a obra do rei do Baião, Luiz Gonzaga. O evento apresenta também ao público a Câmara Jovem do Rio de Janeiro, um projeto formado por jovens de comunidades carentes que vêm conquistando o mundo. Outra novidade será é o primeiro show instrumental da história do funk brasileiro, a cargo da Funk Orquestra, com a participação de dançarinos do Passinho. Também a Rio Jazz Orchestra está no festival, tocando sucesso da música mundial, mas preservando os arranjos clássicos com toques atuais e elementos latinos. A Orquestra Rampyless, com ritmos afro-baianos, e a Piano Orquestra, com técnicas de piano preparado e piano expandido, aplicadas de maneira lúdica por seus integrantes, prometem até Aplausos do público. Recordando: Para relembrar a primeira apresentação de músicos brasileiros na edição suíça do Montreux Jazz Festival, o grupo Acordo Som subirá ao palco caioca do festival e apresentará parte do repertório do show de 1978 em versão instrumental. Caberá ao grupo Som Imaginário, que conta com participantes ativos do clube da esquina, levar para o evento a união de referências de rock progressivo e música regional. Outra grande novidade é a participação de Sérgio Dias, fundador dos Mutantes, que depois de longa temporada nos Estados Unidos apresenta seu novo projeto de jazz e música instrumental. Na última noite do festival, se apresentaram no Fairmont do Copacabana o, o violoncelista, arranjador, maestro, produtor musical e compositor brasileiro, Jacques Noelenbaum, vencedor de diversos Grammys com seu trio instrumental. Estão confirmados também para a segunda edição do Rio Montreal Jazz Festival. Dois pianistas de diferentes gerações, John Tanfer, que tem usado a inspiração de ritmos como funk e hip hop para fazer um jazz urbano e popular, e João Donato, um dos criadores da Bossa Nova e compositor de grande sucesso. Segundo o idealizador do festival, Marco Mazola, um dos principais conceitos do evento é promover esses encontros inéditos em um show único, dá ao público algo exclusivo que nunca viu antes. Este ano, com tantos desafios que tivemos de enfrentar no mundo e no mercado da música, o Rio Montreux Jazz Festival será um sopo de alegria e música de qualidade, assim como uma forma de prestigiar a música nacional. É um projeto que me enche de orgulho e que este ano ganha um significado a mais, apontou Mazzola. Com um A menos, Botafogo seguiu a vantagem construída no primeiro tempo e vence o esporte Recife. Honda e Caio Alexandre fizeram os gols da equipe carioca. Pernambuco Foi com um sofrimento maior do que poderia, mas o Botafogo venceu mais uma no brasileiro. Após se impor no primeiro tempo diante do esporte e conseguir uma boa vantagem, a equipe de Bruno Lazarone passou um sufoco na segunda etapa, quando ficou com o jogador a menos. No entanto, com muita luta, o Glorioso seguiu a vantagem e trouxe para o Rio a vitória por 2 a 1. Foi o segundo resultado positivo seguido do Botafogo no Campeonato Brasileiro. A vitória levou o Alvinegro aos 18 pontos. Os gols da partida foram marcados por Ronda e Caio Alexandre para o Botafogo no primeiro tempo. Na etapa final, o Thiago Neves descontou para o esporte. Na próxima rodada, a equipe caioca tem mais um compromisso fora de casa pelo Campeonato Brasileiro. O Glorioso vai até Porto Alegre enfrentar o Grêmio, enfrentar o Grêmio na próxima quarta-feira às 7h15 da noite. A partida começou com o Botafogo criando uma boa oportunidade. Aos 3 minutos, após o levantamento à área, a defesa do esporte cortou mal e a bola sobrou para a Canu. O zagueiro acabou pegando mal na bola e fazendo ela subir muito. Uma chance boa desperdiçada pelos nove negros logo no começo do jogo. Melhor no jogo, o Botafogo chegou com perigo. Novamente aos 10 minutos. Caio Alexandre apareceu bem na direita e cruzou. Juan surgiu dentro da área e finalizou. O goleiro Luan Poli fez grandes defesas, salvando a equipe Pernambucana de sair atrás do placar. Aos 28 minutos, a equipe de general Severiano conseguiu abrir o placar. O goleiro Luan Poli saiu jogando errado e deu presente a bola para a Ronda. O japonês aproveitou a oportunidade e finalizou com a enorme categoria, balançando as seis da equipe Pernambucana. Dois minutos depois, o esporte respondeu e por pouco não conseguiu empate. Após cobrança de canteio, a defesa do Botafogo não conseguiu aliviar e a bola sobrou para Hernani. O atacante dividiu com o Cavalieri, mas a bola acabou saindo pela linha de fundo em tiro de meta para o goleiro do Glorioso. Aos 35 minutos, os donos da casa voltaram a chegar com muito perigo. A defesa do Botafogo não conseguiu cortar uma boa jogada do esporte pelo lado direito e Marquinhos ficou. Bom, com boas, ficou com boas condições, mas o atacante acabou finalizando mal e a zaga alvinegra cortou. Logo depois, o Botafogo respondeu em um belo contra-ataque: Pedro Raul arrancou com a bola e deu belo passo para a Honda. O japonês recebeu car -a -car, driblou, golei, o caracá, driblou o goleiro Lampoli e com um gol vazio acabou finalizando para fora, perdendo uma chance incrível de ampliar o marcador. A resposta do esporte veio aos 40 minutos em um lance incrível. Marquinhos passou pela marcação do Botafogo e cruzou. Cavalier espalmou e a bola sobrou para Thiago Neves. O goleiro saiu bem e fez um milagre, salvando o um gol do Meia. A bola ainda sobrou para Patrick, que acabou chutando para fora. Mas o Botafogo era melhor e acabou chegando ao segundo gol em uma belíssima jogada. Após receber de Juan, Canu deu belíssimo passo para Caio Alexandre. O volante dominou e finalizou, marcando seu terceiro gol no terceiro jogo consecutivo pelo clube Carioca. O segundo tempo começou com o Botafogo mantendo a postura do primeiro tempo. Porém, aos oito minutos, o volante Rafael Fosper acabou deixando a equipe Carioca em problemas. O jogador recebeu o segundo amarelo por falta em Bárcia e acabou expulso. No ano seguinte, o esporte diminuiu a partida. Após o levantamento pela esquerda, Thiago Neves antecipou a defesa alvinegra e cabeçou sem chances de defesa para Diego Cavalieri. Foi para o primeiro gol do meia com a camisa da equipe pernambucana. Mais recuado por conta da desvantagem numérica, o Botafogo quase sofreu um empate aos 20 minutos. Leandro Bárcia fez cruzamento e Hernani cabeceou. A bola passou raspando a meta de Diego Cavalieri, que só pode torcer para que ela não fosse na direção do gol, o que acabou acontecendo. Aos 40 minutos, o coração do torcedor Alvinegro ficou disparado. Após o toque de braço do zagueiro Canu, dentro da área, o árbitro Rodrigo D'Alonso foi checar no VAR a imagem, após analisar o lance. A arbitragem considerou que o lance foi normal e a penalidade não foi marcada. Depois disso, a equipe Alvinegra conseguiu seu maior esporte sem maiores sustos na ilha. Uns um destaques do Botafogo na Ilha do Retiro. Ronda festeja com Juan e Carlos Alexandre o belo gol que abriu a vitória sobre o esporte. VAR marca pênalti. Nenê converte e Fluminense derrota o Bahia no Maracanã. Tricolor manteve a boa fase e está em quinto no Brasileirão. Fluminense e Bahia fizeram uma partida de futebol muito fraco no Maracanã, melhor para o Tricolor Carioca, que acabou saindo vencedor. Após a intervenção do VAR, Nenê sofreu e cobrou o pênalti, o pênalti que deu a vitória para a equipe carioca sobre a Baiana por 1 a 0. Com resultado, o time comandado por Dair Helma ganhou mais uma posição na tabela e agora está em quinto lugar. Na próxima quarta-feira, o tricolor tem parada duríssima para tentar permanecer no um G6. O tricolor vai enfrentar o líder brasileiro, o Atlético Mineiro, fora de casa às 9 h da noite. Com dois treinadores bastante preocupados com seus setores defensivos, o primeiro tempo de Fluminense e Bahia foi de pouca inspiração ofensiva. As duas equipes tiveram atuações bem semelhantes e raras foram as chances de gols criadas na etapa inicial do Maracanã. Jogando em casa, o Fluminense buscou um pouco mais a bola no primeiro tempo. No entanto, a primeira finalização com algum perigo foi a do Bahia. Aos 26 minutos, Gilberto arriscou de fora da área e a bola passou perto da meta do goleiro Muriel. O tricolor carioca respondeu logo em seguida. Em boa trama ofensiva, Fred ajeitou para Nenê, que finalizou no cantinho para a boa defesa do goleiro Douglas. Aos 34 minutos, o tricolor chegou novamente com boa oportunidade. Após o levantamento, Julião ajeitou a bola para a área e por pouco o Russell, como elemento surpresa, não chegou com tempo de finalizar para tentar tirar o Zéu do placar. Nos últimos minutos, antes do intervalo, o Fluminense até rondou mais a área do Bahia, mas nenhuma grande oportunidade foi criada. Os visitantes tiveram até a chance de um bom contra-ataque, mas a falta de capricho no passe fez com que Muriel não fosse exigido com grau de dificuldade em nenhuma vez no primeiro tempo. Sem alterações, o Fluminense voltou para o segundo tempo com mais vontade e logo criou uma grande oportunidade. Com apenas seis minutos, Fernando Pacheco recebeu a bola na entrada da área, cortou para a direita e finalizou. A bola acabou batendo na trave, e voltou na mão do goleiro Douglas. A resposta do Bahia veio aos 17 minutos. Após o levantamento da a área, a bola sobrou, para... sobrou a feição para a Rossi. O ex-jogador Vasco bateu de primeiro, mas a finalização acabou sendo longe do gol de Murial. Aos 23 minutos, Nenê foi derrubado por, Gio, por Gregory. O árbitro da partida ignorou o lance, porém, o VAR chamou o José Mendonça da Silva Júnior para a análise. Depois de minutos, observando a jogada, o pênalti foi marcado. Na cobrança, o experiente jogador cobrou com categoria e abriu o placar no Com a vantagem no placar, o Fluminense recuou bastante e deu campo ao Bahia. Porém, a equipe comandada por Mano Menezes mostrou muito nervosismo e pouco criou. Melhor para o tricolor caioca, que conseguiu administrar o resultado e conquistou mais uma vitória. Mauro César sobre Luxemburgo. Não é técnico. É um cara totalmente obsoleto. Palmeiras chegou à sua segunda derrota seguida na competição. O Palmeiras perdeu por 2 a 0 para o São Paulo dentro de casa e o trabalho do Verejinho Luxemburgo, à frente do Alviverde voltou a ser criticado. Durante o programa Linha de passo da ESPN, o comentarista Mauro Sérgio Pereira comparou o treinador Fernando Diniz e chamou o luxa de obsoleto. O São Paulo vive numa gangorra, mas tem uma linha de trabalho. O GPS do Diniz dá volta, ele se perde, vai para dentro da favela, mas uma hora ele se acha. O Luxemburgo não tem nem GPS, ele não é nem técnico, é um cara totalmente obsoleto, disse. É que nenhum cantor que já fez sucesso, mas hoje não toca mais. Não é mais bom, não é mais técnico. Ainda mais em um clube como o Palmeiras que tem estrutura. É um desperdício. Mas como ele tem amigos na imprensa, sempre vai ser defendido, completou Mauro César. Com a derrota para o São Paulo, o Palmeiras chegou à sua segunda derrota seguida no Campeonato Brasileiro. O Alviverde é o quinto colocado com 22 pontos, mas, com o fim da 15a rodada, a situação pode mudar. <coughs> Grande Prêmio de Eiffel. Hamilton vence, iguala recorde de vitórias de Schumacher na Fórmula 1. inglês igual, igualou o recorde de vitória do ex-piloto alemão. Lewis Hamilton chegou ao topo dos seus 13 anos de carreira na Fórmula 1, ao vencer o Grande Prêmio de Eiffel neste domingo. O piloto da Mercedes igualou o recorde de 91 vitórias de Mihail Schumacher, que recentemente foi transferido para a Espanha para seguir o tratamento. Em entrevista após a vitória, o piloto, cada vez mais perto do sétimo campeonato mundial, foi surpreendido e ficou emocionado ao ganhar um capacete de Mihail Schumacher. O presente veio das mãos de Mick Schumacher, filho do ex-piloto alemão, que segue sua batalha para voltar a ter uma vida normal, mesmo após médicos apontarem que ele seguirá em estado vegetativo. Irreversível. Max Verstappen da Red Bull terminou em segundo e conquistou um ponto bônus pela volta mais rápida, com o australiano Daniel Ricciardo em terceiro pela Renault em seu primeiro pódio desde 2018 quando estava na Red Bull. A Fórmula 1 retorna no próximo dia 25 de outubro com o Grande Prêmio de Portugal no Algarve, em Portimão, a 12 das 17 provas da temporada. Confia a classificação do Grande Prêmio de Eiffel na Fórmula 1. Em primeiro, Lewis Hamilton, da Mercedes. Em segundo, Max Verstappen, da Red Bull. Em terceiro, Daniel Ricciardo, da Renault. Em quarto, Sergio Pérez, da Racing Point. Em quinto, Carlos Sainz Jr., da McLaren. Em sexto, Pierre Gasly, da AlphaTauri, ex Rosso. Em sétimo, Charles Leclerc, da Ferrari. Em oitavo, Nico Hulkenberg, da Racing Point. Em nono, Romain Grosjean da Haas. Em décimo, Antonio Giovinazzi, da Alfa, da Alfa Romeo. Da, ou da Alfa Romeo né? Em décimo primeiro, Sebastian Vettel, da Ferrari. Em décimo segundo, Kimi Raikkonen, da Alfa Romeo. Em décimo terceiro, Kevin Magnussen, da Haas. Em décimo quarto, Nicolas Latifi, da Williams. E em quinto, Daniel Kiviet, Da a Abandonado a prova... Valtteri Bottas... Da Mercedes... Alexander... Albon... Da Red Bull... Lando Norris... Da McLaren... Esteban... Esteban Ocon... Da Renault... E George Russell... O George Russell... Da Williams... A Caminho do Corinthians... Wagner Mancini... Comunica aos jogadores saída do Atlético Goianiense em jantar. Após a vitória do Dragão sobre o Red Bull Barantino, o treinador convocou a reunião com os jogadores, explicou que estava de saída do clube para se acertar com a equipe paulista e deu um abraço em todos. A vitória do Atlético Goianiense sobre o Red Bull Barantino, neste domingo por 2x1 pela 15 rodada do Campeonato Brasileiro, foi a última: o técnico Wagner Mancini sob o comando da equipe. Após a partida, o comandante reuniu o elenco no refeitório do Estádio Olímpico de Goiás. Na hora da janta, se despediu com um abraço em cada atleta e confirmou que se aperte fechar com o Corinthians. A informação que o Corinthians negocia contratação do técnico Wagner Mancini foi publicada primeiramente pelo UOL e confirmada pelo Jornal Dia. Após o jantar, quando os jogadores foram comunicados pelo próprio treinador da saída do Atlético Goianiense Mancini foi para uma reunião com Adilson com Batista, presidente do Atlético Goianiense, ou Adson Batista, como que é? E com o Andrés Santos, mandatário do Corinthians, que participou por telefone para sacramentar o negócio. O contrato de Wagner Mancini com o Corinthians terá validade até dezembro de 2021. A tendência é que ele chegue a São Paulo nesta segunda-feira para iniciar os trabalhos no timão. Em 18 jogos pelo Atlético Goianiense em 2020, Wagner Mancini venceu cinco. Empatou 6 e perdeu 7. Campelo foge de pergunta sobre Felipão e vê escolha do novo treinador do Vasco, caminhando bem. O presidente afirmou que o Clube Caioca está negociando com o nome. Em busca de um novo treinador, o presidente do Vasco, Alexandre Campelo, afirmou que o Clube Caioca vem negociando com o nome e o acordo está perto. Sem entrar em detalhes, o mandatário diz que planeja uma resolução sobre o um novo comandante nos próximos dias. Nós estamos conversando com o um treinador. Eu diria que a coisa está caminhando bem. Talvez a gente tenha uma definição nos próximos dois dias. Não quero antecipar nada, afirmou em entrevista a ESPN Brasil. Perguntasse se ao Filipão se esse nome, o presidente preferiu desconversar. Só falo de nome quando efetivamente a gente fecha, disse Alexandre Campeão. O Vasco procurou um técnico, desde que Ramon Menezes deixou o cargo na semana passada. O nome de Doival Júnior foi ventilado, mas o clube carioca descartou o acerto com o técnico. O presidente Alexandre Campelo afirmou que o Cruz Maltino procura um nome mais experiente para tirar a equipe do momento complicado em que está. O Vasco não vence a cinco jogos no Brasileiro e sete na temporada. <coughs> Dani Calabresa confessa ser uma pessoa mal-humorada Acho até que meu humor vem do mau humor Vem do meu mau humor, disse Dani Quem está acostumado a ver Dani Calabresa divertindo as pessoas Foi pico surpresa com uma declaração De que a humorista deu para Eduardo Sterbitt No Sterbitt não tem um talk show O talk show deste sábado Na atração Dani Calabresa confessou ser uma pessoa mal-humorada as pessoas acham que comediante é sempre feliz. Eu acho até que o meu humor vem, vem do meu mau humor. Eu me irrito com tudo, mas eu gosto de coisas capengas. Sou preguiçosa. Tenho o dia ao cartório, por exemplo. Já sofro um dia antes, disse. A humorista disse também que é uma pessoa bastante ansiosa. Eu sofro para fazer um evento, um trabalho. Fico achando que eu não vou conseguir fazer. As pessoas nem imaginam, concluiu. A Fazenda. Luísa critica Jojo com raíça. O que eu faço? Reúno todo mundo e faço algo que ela acha que está certo? indagou a fazendeira. Luísa e Jojo Todinho se desentenderam na manhã deste domingo em a fazenda. A discussão se deu por causa de divisão de tarefas que a fazendeira tinha sugerido, mas que a cantora não concordou. Você é a fazendeira, mas você não tinha que ter se metido na cozinha, porque a cozinha é minha e eu não aceito. Você se meteu porque você liberou para o café, então as pessoas vão tomar café e vai ficar sujo, disse Jojo. <laughs> já na tarde deste domingo, Luísa desabafou com Raíssa sobre o desentendimento. O que eu faço? Reúno todo mundo e faço algo que ela acha que está certo? Perguntou a ex-banheiro do Google. Não, não vai, não vai parecer que você não sabe administrar, respondeu Raíssa. Pois é, e daí as pessoas vão saber que é porque eu pensei com a cabeça dela. Falei com jeitinho pra não magoar, porque eu gosto demais dela. Quando você for fazendeira, você faz do seu jeito, completou Luísa. <laughs> Ator descobre tumor e não, e não se apresenta no Danças Famosas. Notícia foi confirmada por Faustão neste domingo. Caraca, essa Danças Famosas tá zicada pela madrugada. O ator Juliano Larrante, de 27 anos, descobriu um tumor benigno chamado felcromocitoma, que se desenvolve nas pequenas glândulas na parte superior dos rins. E por isso não participou da edição do Danças Famosas deste domingo. No programa, Juliano enviou uma mensagem explicando a ausência. Que é muito estar aí junto com vocês, dançando um forrozinho neste palco maravilhoso. Mas infelizmente, ou até mesmo infelizmente, descobriu uma doença, um tumor chamado. Fel como se toma. Logo, logo vou ficar bem. Vou operar em breve. Fazer a cirurgia, disse o ator em vídeo. Conto com as orações de vocês, o carinho. Quero aproveitar para agradecer imensamente a você, Faustão, e toda a sua equipe que tem cuidado de mim com muito carinho e amor. É isso. Logo, logo, estarei aí de volta para dar muita risada, finalizou o ator. Cauê é Pena é o grande campeão do The Voice Kids. Jovem de São João de Meiti recebeu 50 votos e meio dos públicos ou dos votos do público. Kyle <laughs> Pena é o grande campeão do The Voice Kiss, levando, além de o um contrato com a Universal Music, 250 mil reais para casa. Participante do time Brown, o Jovem de São João de Meiti na Baixada Fluminense, recebeu 50,5% dos votos do público. Único carioca na final, Cauê chamou a atenção do público, logo na primeira fase, nas audições às cegas, quando cantou uma música da Whitney Houston. No final, Cauê cantou Nada Mais. Ou Lately, de Steve Wonder, na versão de Ronaldo Bastos, é, interpretada pela Gal Costa. Saúde, sucesso de Itali Roberto de Carvalho. E Pra sempre vou te amar, é, que é a versão da música Forever by Your Side, e fez muito sucesso. É do Manhattan que nada mais fez. Aliás, que nada mais é ótimo que que a, a, a cantora Adriana é, gravou é, mais tarde, né? Lá pelos anos 80 também. Confio abaixo as primeiras palavras do campeão. Agradeço a Deus e a minha mãe que sempre esteve domingo ou melhor, que sempre esteve comigo. <coughs> Ela é minha base, e em todo tempo me deu força. Nossa temporada no Vasquis, cresci como artista e como pessoa. O Brown é um técnico incrível. Fiz novos e grandes amigos aqui, conto o campeão, que não deixou de agradecer também a seus colegas finalistas. Maria Eduardo e Paulo são dois maravilhosos, arrasaram muito. Cauê fez questão ainda de destacar algumas fases do reality musical. O The Voice me fez aprender a cantar em trio, lá na fase das batalhas, e com as apresentações ao vivo, feitas remotamente. Entreguei tudo o que eu tinha, mesmo olhando apenas para a câmera. Me sinto muito grato. A ficha ainda não caiu. Fala emocionado. Desde o início da temporada, Brown destacou a similaridade da sua história com a do seu pupilo. Nossas histórias se combinam, assim como as de vários brasileiros. Cauê é uma criança vitoriosa, porque tem uma mãe vitoriosa como a minha. As dificuldades que ele vem enfrentando, ele dissolve com seu dom e com a música. Cauê honra a família e o Brasil por ser quem é, declara o técnico. é concorda. Cauê emociona sempre. Aprender com essas crianças é uma facilidade que não tem preço. A emoção que a gente vive é inegável, completa Simone. Para Mumuzinho, o palco do voz querce dá musculatura a todos os jovens talentos que passam por ele. O Brasil é rico de talentos e graças a Deus temos o ver Voz Quix para dar visibilidade a tantos deles. Acho importante também reverenciarmos as famílias dessas crianças que os apoiam e os colocam sempre para cima, afirma. Mel Lisboa posa completamente nua em ensaio fotográfico. A atriz que foi revelada na série Presença de Anitta. Inclusive, a inspiração para a cantora Larissa de Macildo Machado é interpretar ou melhor, é ter o um nome artístico de Anitta. Né? A atriz que foi revelada na série Presença de Anitta, volta a telinha na nova temporada de Malhação. A atriz gaúcha, Melo Lisboa, de 38 anos, filha do Bebeto Alves, se eu não me engano, do falecido Bebeto Alves, né? subiu a temperatura do Instagram ao compartilhar fotos de ensaio fotográfico, no qual aparece completamente nua para as lentes do fotógrafo Bob Wolferson. Segundo a mesma, a, o clipe foi feito antes da 40, da 40 antenas e exibe as tatuagens no corpo da atriz. Melk está escalada para a próxima temporada de mariação da Rede Globo e da vida. A mãe de um adolescente foi revelada na minissérie Presença de Anitta em 2001. A atriz é casada com o músico Felipe Roseno e mãe de um casal de filhos, Bernardo, de 10 anos, e Clarice, de 7. Inclusive, a foto... Não. Bom. Vou dar uma consultada aqui. Ah, não, não. Beto Alves não morreu, não, tá, gente? Fiz confusão, tá, gente? Mas a, o Bebeto Alves, ele ele está ele vivo, tá, gente? Desculpa a confusão, tá, gente? Bebeto Alves está vivo. E ele é o pai da atriz Mel Lisboa. E neto das, do casal né, de filhos da Mel Lisboa, né? A Clarice e o Bernardo. Então, vamos... É, Para outra notícia. Marcelo Adnet é vítima de golpe no WhatsApp. O humorista afirmou que fará um boletim de ocorrência. Marcelo Adnet fez um alerta aos seguidores neste domingo, alertando ter sido vítima de um golpe no WhatsApp. Segundo o humorista, uma pessoa está se passando por ele, fazendo pedidos de depósitos no nome do artista. Pessoal, alguém se fazendo passar por mim com. Um número que eu não vou divulgar, tá, gente? E uma foto minha está pedindo depósitos em meu nome. Registrei aí boletim de ocorrência. Não confie. Escreveu a no Twitter. Outros artistas também já foram vítimas de golpes parecidos, como Regina Casé e Giovanna Lancelotti. Marcela Ginei e a esposa Patrícia Cardoso esperam a primeira filha. Luísa Sonza sensualiza de calcinha fio dental e sombreiro. Cantora usou o típico chapéu mexicano nas fotos. Luísa Sonza curtiu mesmo os costumes mexicanos durante sua viagem pelo país. A cantora postou no Instagram, na noite desta terça-feira, uma série de fotos em que aparece usando apenas uma, uma calcinha fio dental e um sombreiro que é aquele típico chapéu mexicano com abas bem largas. Tchau, México! escreveu a cantora na legenda das fotos. Você é a mulher mais linda do mundo. Volta logo, tô com saudade. Te amo, escreveu Vitão, namorado de Luísa, na legenda das fotos. Luísa, no entanto, já chegou ao Brasil. A cantora desembarcou no aeroporto de Guarulhos na noite de terça-feira e posou para fotos com muitos fãs e admiradores. Sapequinha Leste exibe corpão em selfie de biquíni e fio dental. Cantou eles... Cantora recebeu elogios de seus seguidores. Mas ó, a bar... Ela não tem barriga, não, gente. A cantora Leste não tem barriga nenhuma. Vai vendo. Depois de ter o clipe de sobrenatural censurado para menores de 18 anos no YouTube, Leste resolveu renovar o bronzeado e colocar a marquinha em dia. Neste domingo, a cantora sensualizou no Instagram. Ao postar uma foto, à borda de biquíni enfio dental. Deixando o corpão em evidência, na legenda, a franquia comemorou a Folguinha na agenda. Look do dia, mas caraca, ela não tem barriga, cara. É a, a, a esposa né, do, do MC Gui MC Gui aquele cara com. A caixa cheia de tatus, né? Então. Entenda a polêmica envolvendo a gravidez de Virgínia Fonseca, namorada do cantor Zé Felipe. A influenciadora foi acusada de ter recebido 500 mil reais de Leonardo, pai do cantor, para engravidar do jovem. Em apenas 24 horas, um anúncio de gravidez, tretas e show no Instagram. Depois que a influenciadora digital Virgínia Fonseca anunciou que está grávida do cantor Zé Felipe. A internet não fala em outra coisa. Gravidez encomendada? Tudo começou quando Virgínia foi acusada pelo jornalista Irlan Bastos, da, Record, da TV Cidade, afiliada da Record TV do Ceará, de ter recebido 500 mil reais para engravidar o jovem, que é filho do cantor Leonardo. A influenciadora digital foi aos stories do Instagram se manifestar sobre os ataques e garantiu que não depende financeiramente de Zé Felipe. Não é mole, não. Uma pergunta, vamos ver se alguma mulher sabe mesmo Vocês, aí, mulheres de todo o Brasil, mamães que me acompanham, qual o problema da gente trabalhar, de ter o nosso próprio dinheiro e da gente não depender de absolutamente nenhum homem para bancar a gente? No meu caso, eu, com 21 anos, muito nova e já consegui me manter, ser independente, ter o que eu quero e trabalhar para isso. Qual o problema nisso? Para vir um jornalista que eu nunca direcionei uma palavra a ele, eu sou bloqueada, desfazer tanto assim das mulheres ao ponto de falar que eu estou me vendendo para já uma vida, lamentou Virgínia, que também resolveu abrir detalhes do seu rendimento. Ele fala que eu fiz um contrato de 500 mil reais para uma gravidez, sendo que 500 mil eu faço em um mês, gente. Qual o problema de uma mulher fazer 500 mil reais em um mês? Por que uma mulher precisa sujeitar uma gravidez para receber 500 mil reais? Uma mulher que trabalha, que está sempre trabalhando. Ele fica invadindo a minha vida. Aí ah, agora eu posto e todo mundo tá falando um monte de bobagem. Ele possa que eu estou usando feminismo para me, me vitimizar. É algo que não entra na minha cabeça. O cara faltar com respeito, assim como uma mulher. Vocês veem o quanto eu trabalho, disse a influenciadora que completou chorando. Eu só quero paz. Estou bem chateada mesmo. Eu não preciso disso. Quem me acompanha sabe. Eu estou passando por uma fase tão legal e um cara fala essas coisas absurdas de mim. Eu só peço que vocês não é em tudo que ele fala. Do começo, desde o começo do meu relacionamento com o Zé Felipe, ele ataca a gente. Eu nunca tinha passado por isso na minha vida, de ser rebaixada a esse ponto. Resposta direta. Zé Felipe também saiu em defesa da amada e do filho que eles esperam. Respondeu um direto a Irlanda. Passando aqui para responder um gente fina aí, que acho que é apaixonado por mim. Não tinha meu nome da boca. Falando da Virgínia agora, falando do nosso filho. Cara. Eu só não pego o avião amanhã e vou na cidade dessa pessoa e está aí falando porque essa oportunidade não vale o combustível do avião. Mas quando eu vi, eu vou ter a oportunidade. Isso não é ameaça, não. Mas o meu pai sempre, o Leonardo, né? sempre me fala que as duas coisas, se não resolver, foi porque foi pouco. É sexo e surra. Mas eu vou ter oportunidade ainda. E de ver esse cara e cai a E nós vamos resolver isso com dois homens. É isso. Filho da mãe, disse o cantor que reafirmou que Virgínia não depende financeiramente dele e pedindo respeito. A última coisa que eu tenho para falar é que a Virgínia está grávida, então, por favor, respeite ela. Virgínia não precisa de 500 mil reais meus para engravidar, até porque ela ganha isso aí. Se fosse assim, tinha que ser muito mais, viu, filhão? Respeita a família. Não sei se você tem família. Você não deve ter família porque você não sabe respeitar uma. Se Deus quiser, um dia, Deus vai te proporcionar uma família. Alguém para amar você. Você não deve ser amado. Um cara desse aí não deve ser. Não deve saber o que é amor. Não confunda fofoqueiro com mentiroso. Completou. Dúvidas sobre a lipoaspiração. Menos de dois meses após fazer uma lipoaspiração de alta definição, Virgínia respondeu aos seguidores sobre a mudança no seu corpo. Muitas perguntaram como ela estava se sentindo após fazer o procedimento, sendo que há passar por mudanças físicas em breve. Conversei com meus médicos e me falaram que se eu engordar o que é necessário para a gravidez, de 6 a 8 quilos, eu não perco a lipo. Agora, se eu engordar mais, desleixar a gravidez, comer tudo que eu estou querendo, sem ter uma alimentação saudável e regrada, aí sim tenho chance de perder a lipo e vai tudo para a Explicou a influenciadora que deve abrir algumas exceções. Claro que. Vou tentar me cuidar como eu sempre me cuidei. Mas eu também não vou deixar de comer as coisas que eu quero comer, como, por exemplo, arroz, que é uma coisa que eu não comia. Então, tudo então, tu certinho. Então, tudo certinho vai, disse. E, claro, Zé Felipe também se pronunciou no tema, nos seus stories. Lipo tinha gordura, não tinha útero. Pode engravidar depois da lipo. Gravidez e é bênção, meus amigos. Lipo a gente faz outra, meu amor. Já vamos emendar um. Uns... Uns três, disse o cantor que pretende ter vários filhos com a namorada. Método de fabricação. No texto publicado por Erlan Baço, o jornalista fala que o casal em questão não fez a fecundação pelos meios tradicionais e tudo foi realizado através de inseminação artificial, que é o FIV, né? Zé Felipe finalizou os posts desmentindo a afirmação. para quem não sabe, é fertilização in vitro, tá, gente? Não tem nada de inseminação artificial aqui, não. Aqui foi método tradicionalismo. O cara além de falar sua bobagem, ainda quer tirar meu mérito. Vai se ferrar meu irmão brincou Zé. Na coluna de Fábio Liguez, do jornal Dia modelo nega ter sido o pivô da separação de Gustavo Lima e você é Gustavo Lima e Andressa Suíta. Não sou talarica, disse nos stories. Recentemente, a modelo influenciadora Ruma Kimak foi apontada como um pivô da separação entre Gustavo Lima e Andressa Suíta. Ruma utilizou as, as redes sociais para admitir o suposto boato. Eu nunca tive nada com Gustavo Lima. Estou sendo julgada e chamada de talarique destruidora de likes. Sempre fui fã dele, mas só o vi em cima de um palco. Eu sei o valor de um relacionamento e respeito isso, declarou. Hashtag verificamos. Cruz usada por Papa Francisco não tem relação com comunidade LGBT, que é a mais. Circulou pelas redes sociais que o Papa Francisco saiu usando uma cruz com as cores do orgulho gay. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. confia a seguir o trabalho de verificação da agência Lupa. Ai, católicos! O maior filho de mamãe, para não dizer outra coisa, usando uma cruz com as coisas do orgulho gay. Texto e imagem compartilhada no Facebook, que até as três horas da tarde do dia 9 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado por mais de 800 pessoas no Facebook. A informação analisada pela lupa é falsa. A cruz sinalizada na imagem não é uma homenagem à comunidade LGBT que ia mais. Na realidade, o artefato é da pastoral juvenil latino-americana. E as cores representam regiões territoriais. O representante da Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, na pastoral juvenil, Lucas Galhardo, explica que o verde corresponde ao México e à América Central. O amarelo-laranja representa a região do Caribe. O vermelho retrata a região dos Andes. E o azul remete a cinco países: Brasil, Chile, Paraguai, Uruguai e Argentina. A imagem que circula. Quer dizer, países do Cone Sul, né? É, principalmente Chile, Paraguai e Argentina. Já o Brasil é mais, é mais no meio da América do Sul, né? Enfim. A imagem que circula pelas redes sociais é uma captura de tela de um vídeo gravado em uma visita de representantes da pastoral ao Papa, na qual ele recebeu o objeto como presente. O evento aconteceu no dia 17 de outubro de 2018 e a filmagem do encontro foi, publicado, foi publicada na página do Facebook do Vatican News. No vídeo é possível ver que o Pontífice recebe a cruz, o, é, a beija e a guarda em uma bolsa. Logo em seguida, após conversar com o um jovem, o Papa volta a pegar a cruz e a coloca no peito. O vídeo mostra ainda que outros representantes da igreja também estavam com o mesmo colar. Esta não é a primeira vez que a lupa desmente um boato envolvendo o Papa Francisco. Na semana passada, circulou pelas redes sociais uma foto em que, em que o pontífice aparece fazendo gestos obscenos para uma multidão. Essa imagem foi adulterada digitalmente. Hashtag verificamos. Sem provas, denúncia de fraude nas eleições de 2018 foi analisada e rechaçada pelo TSE. Circula pelas redes sociais que um advogado e um engenheiro protocolaram uma denúncia de fraude das eleições de 2018, mostrando que o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, teria vencido no primeiro turno. Segundo um post compartilhado no Facebook, esta denúncia não teria sido contestada até o momento. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. confia a seguir o trabalho de verificação da agência Lupa. Fraude nas urnas. Advogado e engenheiro protocolaram denúncias de fraude nas eleições de 2018. Análises matemáticas tiradas de dados oficiais TSE indicam vitórias de Bolsonaro no primeiro turno. Os dados são robustos e ainda não foram contestados. Texto e imagem compartilhado no Facebook que até as 7 horas da noite... Do dia 7 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado quase 600, por quase 600 pessoas. A informação analisada pela Lupa é falsa. A acusação de fraude no primeiro turno das eleições de 2018, apresentada pelo advogado Ricardo Freire e pelo engenheiro Vicente Paulo de Lima, foi analisada pelo Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Contudo, os autores não apresentaram nenhuma prova ou indício concreto de que houve fraude. No documento eles fazem apenas suposições com, da... com base em dados veiculados pelo canal de televisão Globo News no dia da votação. Por causa disso, o Tribunal decidiu não acatar a acusação. <laughs> Informo que todos os fatos relatados foram objeto de análise pela Secretaria de Tecnologia da Informação deste Tribunal e rechaçados -se de seu órgão. No documento, o Tribunal contou que os dados veiculados inicialmente não condiziam com a apuração em tempo real e que as divergências percentuais, apontadas no inicial, são fruto de uma coleta de dados equivocada, causada pela falha da empresa contratada pelo TSE para a distribuição dos dados. A tese da acusação é de que seria matematicamente difícil, então, candidato à presidência Jair Bolsonaro, na época em que pertencia ao PSL, ter obtido apenas 46% dos votos no primeiro turno. Para justificar, o advogado e engenheiro citam os resultados mostrados pela Globo News da Rede Globo, no dia da votação. Na ocasião, a emissora estava mostrando, em tempo real, a apuração nas urnas nos Estados brasileiros. Segundo a acusação, Minas Gerais e São Paulo ap apareciam como 0% apurados. Na primeira divul divulgação parcial dos dados de votação para presidente, que só começam depois que a votação é encerrada em todo o país, duas horas. Depois do encerramento da votação no Sudeste, Bolsonaro aparecia com 49,02%. Sendo assim, a tendência seja de que seu percentual de votos aumentasse e não diminuísse, visto que ele fez mais de 50% dos votos nesses dois estados. Contudo, nenhum desses dados foi fornecido pelo TSE, e sim, retirados da transmissão ao vivo da Globo News. Segundo o TSE, houve problemas técnicos durante a divulgação oficial dos resultados por causa da sobrecarga do sistema. Sendo assim, nem a Rede Globo nem qualquer outra agência de notícias possuía dados com total coerência em tempo real, segundo o um documento do próprio tribunal. Em ofício, o TSE explicou que a divulgação da evolução dos resultados não tem qualquer impacto no resultado final. Explicou também que houve dificuldades técnicas nos estados de São Paulo e Minas Gerais no dia da votação. O que explica a maioria das supostas discrepâncias apontadas. A dificuldade de acesso aos dados da Justiça Eleitoral foi reclamada por diversas agências de notícias, entre elas a Rede Globo e outras. Em documento remitido pela Rede Globo ao TSE, é possível observar que a emissora registra ah, às 18 h que os dados referentes a São Paulo e Minas Gerais são digitados manualmente, diz o texto. O TSE explicou também. Que a, a, que a ocorrência da falha técnica está relacionada com a empresa contratada para a divulgação dos resultados das eleições. A, infra, a infraestrutura da empresa não conseguiu suportar a quantidade de acesso realizado na plataforma, o que resultou em instabilidades severas. Essa informação também foi verificada pelo Estadão Verifica e aos fatos. Hashtag verificamos. É falso que Bill Gates não permitiu a vacinação dos próprios filhos. <laughs> Circulando nas redes sociais que o fundador da Microsoft, Bill Gates, tenha se recusado a vacinar os próprios filhos. A informação teria sido divulgada por um suposto ex-médico da família em um simpósio. Posso dizer que ele se recusou permanentemente a vaciná-los quando criança teria dito profissional. Por meio do projeto de verificação de notícias, os do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confio a seguir o trabalho de verificação da lupa. Você sabia que Bill Gates se recusa a vacinar seus próprios filhos? Não sei se ele os vacinou quando adultos, mas posso dizer que ele se recusou terminantemente a vaciná-los quando crianças, disse o médico, acrescentando: Eles eram crianças, elas eram crianças lindas, muito inteligentes e vivazes, e ele disse que eles ficariam bem como estavam. Eles não precisariam Pois não precisavam de nenhuma injeção. Texto publicado no Facebook, que até o dia 8 de outubro tinha sido compartilhado, tinha sido compartilhado por 326 pessoas. A informação analisada pela Lupa é falsa. Não há evidências de que um ex-médico de Bill Gates alegou que o fundador da Microsoft não vacinou seus três filhos. O boato circula desde fevereiro de 2018, quando foi publicado pelo tablagem americano Your News Wow. Em entrevista às publicações americanas, Reuters e, e AP, News, ou, ou AP News, o atual editor do portal, agora chamado de News Punch, afirmou que a história foi copiada de algum blog. Desde que foi alegado que copiamos uma história, que era provavelmente falsa, nós removemos o artigo do site antigo e não republicamos o novo site, diz o editor. Até outubro de 2018, a agência de checagem americana Pointer chegou a avaliar como falsas cerca de 80 publicações do Your News Wire. Em fevereiro de 2018, a esposa de Bill, Melinda Gates, publicou em sua conta pessoal no Instagram que nenhuma criança deveria morrer de uma doença cuja prevenção é conhecida pela medicina. Já em abril de 2019, informou em publicação no Facebook que seus três filhos são vacinados. A Fundação Bill e Melinda Gates é conhecida por investir valores bilionários em pesquisas para a qualificação de vacinas. Durante a pandemia, investiu cerca de 100 milhões de dólares para os esforços de detectar, isolar e tratar infectados por COVID-19, incluindo o desenvolvimento de vacinas. Defensor da vacinação obrigatória, Bill Gates foi citado ao menos 145 vezes em peças de desinformação sobre a COVID-19 ao redor do mundo. Essa afirmação também foi verificada pelo PolitiFact, AP News e Reuters. Bebê é resgatada após mãe prendê-la por cinco meses em armário. Uma bebê foi resgatada por policiais na Rússia após passar cinco meses escondida em um armário pela própria mãe Yulia, de 37 anos. Segundo as autoridades locais, a criança, que se chama Kátia, nasceu em abril e sobreviveu apenas porque o irmão dela, de 13 anos, integra, é, lhe entregava comida e restos de alimentos. As informações reveladas pelo site Krasnodarczyk Live foram publicadas no jornal Daily Mail nesta sexta-feira. O crime foi descoberto após uma amiga ouvir o show de um bebê durante uma festa de aniversário na residência. Yulia teria argumentado que o barulho vinha de uma boneca. Uhum. Outro convidado decidiu checar e encontrou a criança dentro de uma mochila guardada no armário de um quarto vazio. Vai, vendo. Segundo os investigadores, Yuli escondeu de amigos e familiares a gravidez, fruto de um relacionamento com um homem casado. É aquela história, né? Ele é casado e eu sou a outra. Na vida dele, como diria é, na música, né? a saudosa cantora Carmen Costa. Né? De início, teria planejado matar a criança. Depois, a deixou no móvel na esperança de que morreria de fome. A mãe não buscou ajuda médica antes e depois do parto. E não havia na casa qualquer utensílio para o cuidado de bebês. O filho mais velho era ameaçado para não falar nada sobre a irmã. Choo! Como o Raul para quem você o chapéu, né? Diagnosticada com desnutrição grave, a bebê foi levada de helicóptero para um hospital na cidade de Ekaterimburgo, onde está internada. A mãe também vai passar por avaliação psicológica. Ela foi detida e um processo criminal foi aberto pelo Comitê de Investigação Russo. E Yulia deve ser acusada de torturar a criança, crime que pode levar a até sete anos de prisão. É difícil acreditar nessa história horrenda, mas. Por mais difícil que seja dizer isso, é verdade, disse o porta-voz da Polícia Regional de Irvaz. Iz, Svierdlovsky. Vale. É, não, é, Vale. Goielit, goielit, em entrevista ao site Krasnot, Krasnoturinsky Live. É fogo, né, minha gente? É fogo. Japonês comedor. O japonês muito esperto estava matando a fome na mulher de um negão. Quando de repente o negão chegou e a mulher disse para o japonês: Corre, some, senão ele te mata. Então o japonês correu para quintal e subiu em um pé de manga. O negão logo desconfiou e saiu à procura com uma arma na mão. Foi procurando até que viu o japonês lá em cima, num galho agarrado. Apontou a arma e disse: Vou te matar, seu safado! Aí o japonês disse: Não atira, não! É anjo! Então o negão respondeu: Se for anjo, então voa! O japonês todo barrado disse. É fiote. Vai vendo. <laughs> e com essa eu vou embora. Muito obrigado por acompanhar e audiência. O Jornal André Marri, Edição de segunda-feira, dia 12 e terça-feira, 13 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até. A edição de quarta-feira, 14 de outubro de 2020, se Deus quiser, e os anjos do Senhor Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui!